Hoje, dia 31 de janeiro de 2023, já estamos aqui com os doadores de sangue de Jaíba para todo o norte de Minas. Gente, essa missão é muito importante e pedimos a todos vocês que estão nos ouvindo para fazer também a sua doação. Salvar vida é um ato de bondade e caridade e vai fazer a diferença de muitas pessoas. Direto de Jaíba, no norte de Minas, estamos aqui com o Nivaldo, ele que está sendo responsável para levar muitas pessoas para fazer doação em Montes Claros. Fala para a gente a importância, Nivaldo, sobre esse trabalho de você. A importância desse trabalho é porque a gente está salvando muita vida, né? Tem, inclusive tem uma menina aí que está precisando de sangue. Então a gente, São Antônio da Silva, que fez esse trabalho há 20 anos atrás, né? Foi 20 anos e aí, modo da pandemia, ele parou. Agora ele pediu eu para mim ajudar ele aí. Como a menina estava doente, né? Precisando de sangue, eu estou aí nessa trajetória mais ele aí, né? Com a parceria com ele. E se Deus quiser, todo mês nós vamos levar, né? Apoio também da prefeitura que está nos ajudando, né? Com o pessoal e o apoio também do pessoal também, né? Que está dando essa, a boa vontade de doar sangue, né? E se Deus, se todo mundo pensar que nem muito, esse pessoal que foi lá hoje doar sangue, salvou, tá, vai salvar muitas vidas. Então pense bem, vamos lá, seja um doador de sangue. E como que as pessoas fazem o cadastro, né, para também fazer essa doação de sangue? Como funciona? Para fazer o cadastro é só ligar para mim ou para o seu Antônio da Silva, né? Para o seu Antônio da Silva. O número de telefone meu é 91 46 19 83. E também a gente está, no dia que a gente marca para ir, né? A gente está, eu estou anunciando, estou falando na rádio, estou anunciando na rua, estou anunciando no Facebook, entendeu? Sempre a gente está anunciando, então o pessoal fica sabendo. E saindo diretamente de Jaíba, qual que é o horário que as pessoas saem daqui para doar sangue lá em Montes Claros? Nós saímos daqui às 6h30 da manhã, né? Começa a doar sangue 1h da tarde. Talvez tem hora que a doa mais cedo, se não tiver muita gente, né? Com muita cidade também está doando, né? Está ajudando muito na trajetória dessa, da menina que está precisando de sangue. Então, que nem hoje mesmo nós chegamos lá, ontem, na quarta-feira passada eu levei, hoje eu levei mais gente, já tinha gente programada. Então, como nós programamos 1h da tarde, começa a doação de sangue 1h da tarde. Mas se nós chegar lá e não tiver ninguém, nós poderemos doar mais cedo. Aí a gente chega mais cedo. Doar sangue é doar vidas.